Kika e o segredo do bosque. Kika é uma raposa roxa que vive em um bosque encantado. Ela adora passear pelo bosque. Certo dia encontrou uma pétala brilhante em uma trilha. Seguiu a trilha e encontrou uma linda flor dourada. Como você é linda! Exclamou Kika. Obrigada, Kika. Mas estou perdendo meu brilho. Algumas pétalas se foram e preciso recuperá-las para manter o bosque feliz. Preocupada, Kika pediu ajuda a seus amigos para encontrar as pétalas. Encontrei uma aqui. Disse o esquilo. Achei uma! Disse o beija-flor. Eu também achei. Disse a coruja. Juntos levaram as pétalas para a flor que os agradeceu. Todos ficaram felizes sabendo que o bosque seria sempre um lugar feliz.